Um inscrito aqui me perguntou agora, galera. Aproveitando aqui vários vídeos que eu tô fazendo para vocês, um inscrito perguntou o seguinte: Leandro, posso fazer o seguinte forma? Eu tenho um aparelho desse aqui oficial, né, original. Posso recarregar, fazer uma recarga de dois aparelhos desse e colocar ele em outro ponto? O que significa outro ponto? É outro local, né? Vou dar um exemplo. Tem gente que utiliza um no quarto e um na sala. Né? E tem gente que utiliza um aqui, outro na outra casa. Tem gente que utiliza um aqui e outro lá do outro lado do mundo, né? Eu vou explicar para vocês aqui. Para quem não entende muito disso, é bom tirar a dúvida de vocês sobre ponto adicional, certo? Bom, meus queridos, para vocês que não sabem, eu estou em outra cidade, certo? Porém esse aparelho está cadastrado em outra região, certo? Que é da região de Recife. E o que, é que acontece? Só pega os canais que estão lá, certo? Mas esse aparelho pode rodar a qualquer lugar do Brasil sem nenhum problema. Ele vai funcionar sem nenhum problema. Você pode ter um ponto adicional aqui na sua casa e dar um ponto adicional para o cara levar lá para outro lado do mundo, que ele vai funcionar sem nenhum problema também. Quando você fazer a recarga, a recarga vai por os dois aparelhos. Lembrando, a recarga não vai só para um aparelho, tá? A recarga vai para os dois. Se tem dois aparelhos em seu CPF, os dois aparelhos vai receber os canais do mesmo jeito. E esse é um, isso é um ponto positivo, né, galera? Porque, pelo menos, fica mais em conta. Tem gente que faz esse tipo de, de ponto adicional e utiliza é, e divide os pontos, né? A pessoa contrata lá o pacote completo, né, com tudo, e simplesmente é, faz ali o procedimento de dividir, né? Divide os valores para ficar mantendo mensalmente a questão aí das recargas, certo? isso aí galera não tem problema nenhum você pode utilizar o seu aparelho aqui na sua casa outro pode instalar outra antena lá do outro lado em outra vizinhança em outra rua outro município outra cidade entendeu mas lembre-se que o canal da região de você onde você cadastrou é que vai ficar lá por um exemplo aqui o meu pega o globo nordeste já que na minha região já é outro canal terrestre entendeu então aqui não não era para pegar o canal da, da, da região Daqui, mas não pega Ele pega o de lá de Recife, entendeu? Que é o Globo Nordeste Entendeu, galera? Então, meus queridos Essa questão não tem problema é, Pode ser um pouco dificultoso para quem mora numa cidade Vou dar um exemplo Vamos supor que eu tenho aqui dois pontos Vamos supor que eu pegasse um ponto meio E mandasse pra Goiânia Os canais da Globo Nordeste Não ia ser Globo Goiânia, né? De Goiás lá Vai ser simplesmente do Globo Nordeste Só isso mesmo O restante dos outros canais vai funcionar De forma natural, normal Sem nenhum problema Entendeu? Então você pode sim pegar o seu, o seu aparelho utilizar na sua casa outro pode pegar é, na outra casa na frente como o escrito falou aqui e colocar o ponto sem nenhum problema, tá certo ah, não tem restrição contra isso, entendeu? não tem sistema contra isso nem tem nada contra isso tá certo pode utilizar de forma normal também, quando você fazer a recarga, os dois aparelhos têm que estar ligado. Lembre-se disso, tá? Os dois têm que estar conectado na tomada, mesmo que ele esteja desligado, com o LED vermelho, lá quando você desliga, ele vai para um LEDzinho vermelho, dizendo que está no modo standby. Quando você fazer a recarga, deixe ele ligado. Por quê? Porque se você deixar um desligado fora da tomada, o que é que acontece? Um recebe a recarga e o outro não. E se vocês também deixar os dois desligado, os dois não vai receber a recarga. Quando geralmente a gente faz uma recarga pelo Pix, que é uma coisa instantânea, num prazo máximo de 15 minutos, o sinal é liberado daqueles canais automaticamente, onde tem a mensagem lá com código 4, código 5, alguma coisa assim como estou lembrado agora, automaticamente é o código 11, parece. Deixa eu ver aqui, aqui está dizendo. É o código 11. Apresentou o código 11, galera. Você espera ali 15 minutos naquele canal que automaticamente aquele código 11 some, certo? E automaticamente o canal é liberado para você se você contratar aquele pacote, aquele canal que faz parte do pacote. Tá certo, galera? Então, em relação a isso, tirando a dúvida do escrito, pode levar o seu aparelho para qualquer lugar. Você pode usar um aqui e outro lado, do outro lado, desde que tenha o sinal em qualquer região do Brasil. Lembre-se, qualquer região do Brasil, tá? Você pode levar, mas lembrando que os regionais vão ficar na sua programação local daqui aonde você cadastrou. Estou dando só um exemplo, tá? Beleza? Mas pode levar. Você pode deixar com alguém ou, ou mandar botar na mão de alguém. Como tem gente que compartilha, né? Contrata essa assinatura 34CPF. Não, é três aparelhos, não é pro CPF, se eu não me engano. E dali eles dividem em família mesmo. né? Um fica numa casa, aí tem gente que tem famílias que mora tudo numa região, né? Aí cada um tem um aparelho, aí fica um na, um na, na, na numa casa, aí outro fica na casa do pai, A outra fica na casa da irmã, do irmão, não importa. Entendeu? E os, os aparelhos funcionam tranquilamente, mesmo se for três antenas, ou se não uma antena só com três pontos, ou se não um LNBC, né? Que a gente chama. Que ele consegue dividir um divisor de alta frequência, né? O original da Claro, ou até outros também, ele consegue dividir sem perca de sinal nem nada. Mas o é o que eu percebi é que a qualidade fica um pouco baixa, entendeu? Então é bom a gente ter aí pelo menos um universal de. É, universal mesmo, botar lá no sistema e dividir os fios, né? É mais gasto um pouquinho nos fios, mas pelo menos funciona quem mora em um quintal só, tá galera? Em um quintal só, não é pegar o sinal, atravessar a rua e passar com ele, não, tá? mas mesmo assim se for para outra casa do outro, do outro lado da rua como nosso inscrito falou digo e repito aqui ele vai apontar a antena lá novamente para o 70W e simplesmente vai ter a, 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 o funcionamento está claro funcionando normal lá no sistema dele quando você fazer a sua recarga aqui no seu aparelho o seu ponto principal vai receber e o de lá também e se tiver o terceiro também vai receber beleza lembrando que é um valor só galera para três aparelhos Beleza? Fica essa dica aí para quem está em dúvida. Dá claro pré-pago. Tá bom? Então é isso. Eu espero que eu tenha ajudado vocês. Um forte abraço, até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu!